A Bruxa das 12 Horas. Bruxa! É bruxa! Mano, bruxa! Olha, pega a bruxa! Olha, ei, bruxa! Filho da cachorra! Olha, essa riu o quê? Essa bruxa não sabe chorar! Você é muito burro! Pra fazer feitiço dela! Cheio! Deixa eu fazer feitiço dela que não tem nada, vamos lhe matar! Olha! Tá pensando que vamos lhe matar, menino? Vamos lhe entregar a Sally, vai fugir! Você é burro! Foi buscar a Sally aí na minha casa pra lhe oferecer! Pra ela ir cozinhar na casa dela! Não quero! Eu vou me bater! Não quero! Cheio! Vamos lhe matar! Iya, le parto la gafa con la cabeza, pa, un coco.